E aí, galera, então é isso aí, galera. Se vocês gostarem, taca seu dedo no like, participa, se inscreva e vem pro game. Top, hein? Áudio perfeito em português. E começou. Explorar tudo o que puder. Não vou dar mole em nada. Lembrando que essa demo está liberadona na Epic Games. Se você quiser testar, passa lá, galerinha. Opa, tem um peixe aqui, o que é isso aqui? Um peixe, só pode. Tô vendo ali o vidro quebrado, água. Por favor, salva minha menina. Quê? Vocês enfiaram uma... Alguém tá em perigo aí, né? Não, não façam isso. Vocês... Me aparenta ser a filha dela aí. Pra exercer esses comandos aí, galerinha, é muito fácil. Bota perto o mouse e puxa pra baixo aí o botão, né? Só puxar o mouse e direcionar pra baixo. Olha esse gráfico, cara. Que isso? Encontre o Capitão Allen. Olha o redor usando o mouse, é o que eu tô fazendo. Segure o botão direito para consultar seus objetivos. Para falar com ele. Ah, tá. Deixa eu indagar o capitão aqui. Sou o androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já afetou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ele vai também cair. Número 1. Você sabe o nome? Ele interroga aí o... O policial em questão. Precisa de informações para escolher uma abordagem. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de androide. Ué, ele joga pra mim a pindaíba? Entendo o que aconteceu. E salvar o refém. Vou entender o que aconteceu, né? Ele ficou muito bom, galera. Ficou parecendo aí um jogaço da qual me esqueci um pouquinho o nome aqui. Acho que é Heavy Rain, não é isso? Isso, jogaço no mesmo estilo, muito bom também. Olha aí, volta, reconstitui.
Divergente pegou a arma do pai. Hã? Grandes coisas. Opa, 51% de chance de cumprir a missão. Acho que o quarto da refém. Acho que o quarto da refém. Então isso aí é o pai, é isso mesmo? Nossa. Lesão fatal. Morte interna. Caramba. Achei top demais esse reconstituir aí. Isso aí me... Olha o som do tiro. Muito bom, muito, muito bom mesmo. Não, pra cá não tá não. Volta. A jogabilidade ficou muito boa também. Não sei se corre, não vou tentar ainda. Quero... Opa, mais uma cena. Tem nada aqui não. O corpo já analisei. Bora. Algo no chão. Não dói de ferida, é uma espécie de óleo, né? Sei que está agitado, Danny. Nossa, mas tem que confiar em mim. Tudo uma história. E deixar eu te ajudar. Vendo, tudo que você clicar ninguém aqui, você pode me muda. Ajudar. Eu só quero que tudo isso diretório. Acabe. O enredo da trama. Eu só quero pra você. Que tudo isso acabe. Olha lá. Não tem saída, Danny. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você. Eu que decido como acaba. Eu morro. Ela morre. Ouviu bem? Olha pra isso. E é um helicóptero ali no alto, pelo que eu tô você vendo. Você está bem, Emma? Por favor, me ajude. O vento na água ali tá incomodando. Não quero morrer, não quero morrer. Ninguém aqui vai morrer. Fica calma e no final tudo vai dar certo. Olha o que você fez. Você é feito para servir humanos, não matá-los. Me diz para que fui feito. Ser escravo. Brinquedo. Só queria que se importasse comigo. Eu só queria ter valor.
Muito legal. Ah lá, falei que tinha um helicóptero da SWAT ali. Não falei que era da SWAT, mas tinha um helicóptero. Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero. Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Aceita aí o termo aí. Vou apelando aqui aos pouquinhos, já estou na distância boa, vou apelando aos pouquinhos. Arma no teto. Quero meu caminho livre! E eu quero um por incrível que pareça, quando ele estiver fora da cidade, eu solto ela! Travou meu Android. Olha o pânico dessa criança, cara. Que show. É, cumpri a missão de uma forma trágica, mas cumpri. Aí. Devido à natureza do jogo, alguns percursos finais não serão excluídos no progresso do diagrama. Connor morreu protegendo Emma. Viu? Então quer dizer que isso ali fica ali, ó. Fica nesse diagrama aí. Quantic Dream. Né? Então, curte aí. Every decision, every word, every silence defines who we are, who we will be, who we could have. You can choose to live with your head down, stay in line, obey orders, and become who everybody wants you to be. Or you can choose to stand up, fight for what you believe in, and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My mission is to stop the deviants. That's what I was designed to be. But what I do now is up to you.